五時だからちょうど影なんだよね。あ、ここにある。あった。はい、行こう。オッケー。はい、ちょっとじゃあ休憩。休憩すちゃん、ね、マックしていいよ。マックしていいよ。いいよ。はい。今で準備するから待ってね。Que linda, corajosa. Sugoi, né? Papa, né? Kokoro ippai nachau yo, sucha ganbatteru ko. Papa, suka mita koto nai na. Nai, nai, zutto shigoto dakara. Hontou, choudo ima yasumi no toki ni, ima made matte tan da kedo, chotto gohan motte kuru tte iwareta no onechan ni. Sore de kaichatta ima. Ah, sokka. 1 ji gurai ni yaru kana tte omotta kara no sensei tte iwareta doka no kankosho de. 早かったね、すーちゃん。そっか、うん、すーちゃんいつも泣かないの？いつも泣かない。そのやった時に痛く、あの、全然感じらないみたい感じ終わった時に先生言った、痛くなかったの？痛かったよって言ってた。痛かったよってそれで先生笑った。痛くないわけないわね。かかってるんだもんね。ではでは行きますね。大丈夫と思う。今でも緊張してね、キュンってなっちゃった。すごい良かったのに、なんか緊張したらすごいちっちゃくなっちゃった。緊張してるよね。緊張しないよ。緊張したら上手ならないよ。今すごい閉まっちゃった。ちょっと待って、そしたらふーして、ふーして、ふーして、ふーして。緊張したら痛くなっちゃうよ。一回パーにして、はい、もう上手。そう、上手だったら痛くない。見た、今緊張したからダメだった。ここにちゃんとグーして、ギューして、ギューして。見つけてる？大丈夫？見つけてるんですけど、あの、今ちっちゃくなっちゃったから急にキュンキュンキュンキュン。とても強いギューして。してるよ。もっともっともっと、そうよね、こうやってやって、ね、ちゃんと。すっごいね、そう、全然 いいのがあったんだけどね。そう、上向けてくれる。そうそうそうそう、あー、なったなったなった。もう一回待ってよ。そう、すーちゃん力入れないわ。あの、もう一回やらないといけないなっちゃうから。柔道の感じ一緒。看護師さんに言った？柔道にしてるね。うん、うん、今ね、手術終わったら元気元気になったら試合に出ちゃうよね。すーちゃん偉いな。うん、柔道好きよね。姉ちゃんと一緒になりたいよね。大きくなったら何がなっちゃうの、すーちゃん？うん、言われた？警察になりたいって言ったね。うん、警察なの？うん、警察になりたい。怖いね、そう。うん、見た？全然ストレスしなかったら、泣かなかったら、そう、綺麗に撮れるじゃん。いいね、いいね。うん、うん、真面目だよ。パパ、すごい心いっぱいになっちゃうよ。パパにいいとこ見せられたね。うん、ありがとう、すーちゃん、リコさん。痛くない。本当ね、私小さい時に見たらダメだから、こうってやってる。全然見てほしいよね、スズコちゃんは。すごいですよ ね。お姉ちゃんもね、撮る時に見るもダメだから。見ない派でした。ない、見私は見る派でしたね。そう、あ、なんかで見ないといつ来るんだろうってね。あ、そう思う。あ、その感じかな、すーちゃんも。すーちゃんも。そうかもね。え、見たい、すーちゃん。何がなってる？うん。うん、じゃあ一回抜き、抜くよ。終わり。Hoje é dia 15 de agosto. A Yumi tá aqui fazendo Iron Beads, que é esses negócios que são, parece umas bolinhas, e aí você monta o bichinho, vai contando e vai montando. Ela fez a Ariel, a Rapunzel, e tá fazendo um ursinho com o coração na mão. Aí depois é só passar o papel manteiga e esquentar com ferro, e ele vira um chaveiro, né, filha? Uhum. A Amy ontem fez um montão, já colocou lá na cama pra enfeitar a cama. Agora é a Yumi que tá fazendo pra passar o tempo aqui no médico. E eu e a Amy estamos fazendo... Hã? Depois de dar uma cochilada. Ah, é, deu uma cochilada, né? E eu e a Amy estamos fazendo... O que que nós estamos fazendo, Amy? Conta pra mim. Biso. Biso. Biso é... Essas coisas aqui, como é que é? Eu esqueci em português. Bolinha é pra fazer colar. Nós estamos fazendo... Miçanga. Nós estamos fazendo uma pulseira pra dar pra a moça que brinca com ela na brinquedoteca, né? Uhum. A gente tá fazendo agora aqui. Essas coisas eu trouxe de casa. Eu tô fazendo agora.
Uhum. Esse aqui é o negócio que a gente tava fazendo, essa boneca aqui. Ah, elas emprestam essas folhas com os desenhos pra gente fazer, se a gente quiser fazer. E se a gente não tiver trazido ferro, eu trouxe o ferro, né? Mas se não tiver trazido ferro, eles passam, esquentam e fazem. Todas as enfermeiras têm um bichinho no pescoço, né, filha? A amiguinha da Yumi não pode entrar pra visitar a Yumi porque tem que ter mais de 16 anos. Aí a Yumi tava aqui, foi lá pra fora na sala de brinquedo brincar com a menininha e a mãe dela entrou pra ver a Amy. A menininha fez esses tsuru, que são aqueles passarinhos de origami, e fez esse desenho pra Amy, olha. Diz que é Amy, via uma sereia. E esses tsuru significa que no Japão, significa que você tá fazendo um pedido, né? Então, quando você tá fazendo ele, você pede algo, né? Ele é um passarinho da sorte. Então ela fez pra Amy, pra que a Amy saia logo. Aí agora depois eu vou colocar uma linha neles e vou pendurar eles aqui no quarto. Ela deu também pra Amy essa revista, que é uma revista que vem com brinquedo. Essa revista todos os meses vem uma diferente pra vender. E vem com o brinquedo. Ela veio com essa caixinha e com esse brinquedo aqui, ó. Que depois você cola esse adesivo aqui, que o adesivo tá dentro dela. E é uma revista de atividade, ó. Você gira o botão, canta a música da Purikiwa, que é aqui, ela tá fazendo muito sucesso, essa Purikiwa, que são essas bonequinhas aqui. A Amy ganhou já o videogame de aniversário, já mostrei pra vocês. E a revista é assim, é cheia de atividade, olha. Tá vendo? Pra fazer. E ela é dessa bonequinha aqui, ó. Tá vendo? Dessa coleção aqui, a preferida da Amy é essa aqui, ó. E a Amy tem o videogame, ó. Que tá lá em cima, ó. Que eu comprei de aniversário pra ela, desse jogo. Aí a mulher, a minha amiga, né, a mulher, mãe da menininha, trouxe também com a menininha esse caderninho. Ela disse que comprou tudo igual pra filha dela e pra Amy. Que é um caderninho de escrever. A Amy já escreveu aqui. Ela escreveu aqui que ela tava escrevendo uma cartinha pra menina. E aí a Amy fez, enquanto a mãe dela tava aqui, um colar e uma cartinha. Pra mãe dela dar pra Haruka-chan, que é a menininha. E ganhou também essa borracha, que o símbolo desse Doraemon é essa porta rosa. Ela tem também um brinquedinho do Doraemon com essa porta dela, deu pra Amy, que é um conjuntinho, né? O caderno, a borrachinha. E essa caixa aqui, ó, que é uma caixa com biscoito. Do Doraemon. Ele sempre, o japonês, quando vem visitar em qualquer... Ou na casa... Aqui, ó. A porta, ó. A porta é o símbolo dele, ó. Então, sempre quando eles vêm visitar alguém, eles trazem um doce, né? E aí, ela trouxe, além do doce, ela ainda trouxe a revista, né? As coisas pra ele. Eu não vou abrir agora, porque senão depois ela ainda fica brava. Vou deixar pra ela abrir. Mas é biscoito, depois eu vou tirar foto e mostrar. Aí, a gente tava aqui em casa hoje fazendo Iron Biso, que é aqueles negócios, né, que faz pra pendurar ou no colar, ou então no pescoço. E aqui tá, as que elas fizeram. A mulher passou no ferro pra gente, ó. Esse aqui é uma sereia. Ali tem os outros que a Amy fez ontem. Essa aqui é uma Ariel. Foi a Yumi que fez pra Amy. Esse aqui a Yumi fez pra ela e pro namorado dela. Pra colocar no chaveiro. Assim. Aí ele vai ficar com esse. A Yumi vai ficar com esse. Esse aqui a Yumi vai levar pra casa. Esse aqui ela fez pra mim. Que é esse ursinho. E aqui são os coraçãozinhos. Que é pra colocar junto no ursinho, assim, sabe? Esse aqui ela fez pra mim, a Yumi. Então esse é pra Amy. E tem a Rapunzel, que tá aqui. Que essa é pra Amy também, que a gente vai colocar num colar que eu vou fazer pra Amy. Aqui as enfermeiras tudo usam esses colarzinhos assim. Então agora eu vou guardar as coisas. A Amy tá lá brincando com a Amy na brinquedoteca. Lá é cheio de brinquedo, mas
eles só soltam os brinquedos quando tá a mulher da brinquedoteca lá. Então, tem horário das 2 horas às 4 da tarde. Agora a Amy tá lá brincando com a Yumi lá. Eu vou guardar tudo aqui. E aí, depois eu vou pra lá também. Escolar, mostra. Nessa? Agora ela tá fazendo massinha. Ah, ela fez esse chaveiro. Ela que desenhou e pintou. É, passa por cima do desenho. Pois ela pintou. Fez esse... coisa do cabelo. E aqui, esse de massinha. Pari, pari. É doce, é biscoito, ela disse. O caixa deu, né? Uau, isso é soca. Ai, você. Olha, tem a foto do Doraemon no biscoito, Ayumi. Olha o colar que eu fiz, mostra o seu colar. Eu fiz o colar e a Yumi fez o Iron Biza de Rapunzel pra ela. Mostra o Rapunzel. Ela tá brincando de espinas. Mostra o que tu fez, o teu pintinho, Yumi. Mostra a Ariel. Olha, a Yumi fez os pintinhos. Ela colocou agora o negócio de pendurar. Ela pendurou no celular dela, ó. O coração que a Yumi fez, esse foi a Yumi. E esse pintinho foi ela que fez pra dar pro Namo. Cadê o do Namo? É azul, dela é rosa. Verde. Ah, e essa Ariel. E essa Ariel a Yumi fez pra Amy. Ah, não. É, a Yumi fez pra Amy. Mas não é de colocar no braço. A Amy tá colocando no braço. Tá muito apertado. Mas não é de colocar no braço esse Arielzão aí. É de pendurar na mochila. Mas eu quero ver a televisão, tudo bem? Pode comer e olhar a televisão. Amy, arruma pra mim olhar mais. Puxa mais pra cá a televisão. Isso. E agora você pode comer e olhar a TV. Ah, posso comer só. Então o que fala antes de comer? Itarakimasu. Tem a comida que o papai trouxe também, eu vou pegar agora pra você. Ele ficou o dia inteiro aqui com nós, o Yamazaki foi pra casa e ele fez comida a ele. Ele trouxe, deixa eu ver, carne moída que ele fez. O que mais que ele fez aqui? Fez arroz. Será? Ó. Trouxe arroz, esse aqui é pra mamãe, né? Que você mas tem o seu arroz. Mas você me dá um pouco de carne? É claro, filha. A carne a mãe vai dividir com você, capaz que não. E que trouxe tia Han também, que é um arroz com colorido, que quem tá comendo é a Yumi. Aqui, ó, é a nossa pia. Cada dia tá ficando diferente, ó. Queria mostrar pra vocês. Olha como ficou bonitinha a pia. Cada vez aqui tem álcool em gel que eu comprei. Aqui é... é um demaquilante. Olha essa escova da Amy, que linda. Olha o porquinho. Essa aqui é dela, a escova ao dentinho, que a gente comprou. Fala pra mãe onde que a gente comprou. Ai, quando a gente foi passear, antes de pinhar aqui, foi lá no... zoológico. No zoológico. É. Tinha pra comprar pra lembrança. É. E aí tem um porquinho, tinha uma bolsa... tinha sapinha, né? E aí eu gostei do porquinho. E o que mais você comprou lá? A pulseira, né? Cadê a pulseira? Okay. A pulseira igual a da irmã dela. É pulseira de irmãs, né? Mas aí o meu é de gato. Ah, mostra o pingente. O pingente só aqui é diferente. Sim. Da Amy é uma borboleta e da Amy tem uma gatinha. Você vai dar borboleta. É. Tem essa. Mas a cor é igual e o modelo é igualzinho nessa. E atrás assim. Aí aqui, a gente, olha só que lindo esse porta escova de dente que eu comprei pra trazer pra cá. Olha que lindo, é uns anjinhos. Eu não sei como é que é o nome deles. Como é que é o nome deles, Amy? Ah, Kirara. E aqui é o copinho pra ela fazer a escovar o dente e a pasta de dente dela de morango. A minha pasta de dente tá guardada na gaveta, ainda não coloquei aqui.
Essa... O quê? Essa cadeira pra usar assim. Aham, eu sei. Aqui, ó, é água com sensor, ó. Você coloca a mão aqui. Aqui, ó, é pra você fechar a tampa, ó. Aqui é pra você abrir a tampa. Daqui. Aqui tem... O Yamazaki trouxe pra mim de casa detergente, só que pra ficar mais bonitinho, eu comprei esse potinho pra colocar o detergente. Aí é detergente de lavar louça, ó, quando ele traz alguma coisa pra lavar, que eu como e lavo. Aqui tem uma esponjinha que eu pedi pra ele trazer pra me lavar alguma coisa aqui. Aqui tem... É, já vem aqui no quarto, né? É um sabonete líquido pra lavar as mãos quando vai no banheiro. E ele é tipo... Tem o álcool também, né? Então você só coloca a mão aqui, ó, e sai, ó. Uhum. Aqui tem lenço de papel que também eles dão aqui no hospital pra secar as mãos. E aqui tem um lixinho... Que na verdade é pra quando a criança tá se sentindo mal pra vomitar, né? Mas a Amy não se sente mais mal, então não precisa. Aqui tá a cestinha pra quando vai tomar banho levar a cestinha. Com shampoo, creme e sabonete líquido pro corpo. Olha que lindo! Aqui tá as coisinhas da Amy de cabelo que a gente foi no banho hoje, eu tirei e pendurei aqui. Então, aqui, ó. Então aqui é onde agora a gente tá... Escovando o dente, fazendo a higiene pessoal, né, Su? Oi, mãe. A Susu tá aqui na cadeira, ó. Eu botei aqui porque... É, essa cadeira, ela tem essa parte aqui pra você encostar os pés pra descansar enquanto você olha a criança. Ou pra criança mesmo descansar. Aí você, essa parte sai, ó. E vira duas cadeiras se chega a visita. Fora essa aqui, tem mais uma cadeira aqui. Criança não pode visitar, só maior de 16 anos. Aqui tem a mesa que ela faz a refeição, aqui tá a minha cama e a cama da Amy. Fica junto, aqui tem essas grades, você pode colocar na cama da Amy, mas eu tiro e deixo só do lado de lá. Uma só, na verdade são duas. Mãe. Lá e duas grades aqui. Como a enfermeira vem de noite ver ela, então eu tirei aquela grade lá pra ficar mais fácil pra enfermeira ver ela. E aqui eu cuido dela, né? Fala, Sô, agora você pode falar. Essa aqui me deu minha amiga. É, hoje a amiga dela veio visitar ela e trouxe pra ela. Mas vinha só a mãe dela. É, ela ficou lá fora com a Yumi, ainda bem que a Yumi tava aqui. Aí ficou cuidando da menininha lá fora, numa brinquedoteca que tem lá fora. E aí entrou só a mãe dela. Isso aqui é um chaveiro que a Yumi fez. Tem uma... Aqui todos os dias de tarde tem a hora da atividade, né, que eles fazem. Aí ela fez essa atividade aqui. Fazer duas igual pra amiguinha minha. É, então, isso aqui, ó, na verdade ele é assim. Você pega, coloca esse papel transparente numa... Papel. Em cima de um desenho que você quer. Passa por cima do desenho e ele é bem grande, do tamanho dessa caixa, assim, né? Tipo, do tamanho de uma folha sulfite. Depois que ele estiver pronto, você já pinta tudo. E aí dá pra moça. A moça vai lá e coloca no micro-ondas. E ele fica pequenininho assim, duro. Ele é um papel mole, um plástico mole. E ele fica assim, duro. Eu, quando chegar em casa, eu vou fazer. Eu tenho lá em casa. Eu comprei. Aí eu vou fazer e vou mostrar pra vocês como é que é. É bem legal. Dá pra fazer qualquer tipo de chaveiro com um desenho de que seu filho fez. Legal, aí, né, Su? E amanhã, se tiver, fazer mais uma. E ela disse que vai vir de novo, né? Uhum. Então. Ela hoje veio e trouxe também esses biscoitos bem gostosos. Olha só, a gente já comeu quase tudo. É um biscoito de manteiga do Doraemon. É um desenho animado aqui do Japão, bem legal. Deixa eu mostrar. Tem, é tudo diferente. Ah, e ela também trouxe uma revista de atividade pra ele, que vinha esse celular, que é um celular de brinquedinho, que toca a música das princesas principal que ela gosta. É. E aí ela deu pra Amy, e junto com a revista de atividade que tá lá na mochila da Amy, depois a gente mostra, né, Amy? Mãe, mostra... Aquele que ela trouxe junto. Ah, ela trouxe junto com isso, esses passarinhos aqui, ó, que eles significam... É, isso também ela trouxe. Ela trouxe esses passarinhos que significa sorte, né?
E aí eu pendurei aqui na cama da Amy. Esse colar a Amy usa de dia, eu fiz pra ela. É igual os das enfermeiras. As enfermeiras usam também esses bichos, essas bonequinhas no pescoço. É, daí a gente fez pra Amy também usar, que ela queria porque igual. Ela queria igual das enfermeiras. Aqui a Yumi fez pra ela essa, Ariel. Bem bonita, olha que linda. E esses aqui ficou mal feito, mas foi o Yamazaki que fez. Ó, esse aqui, porque ele, na hora de passar no ferro, ele passou errado. E aqui, esse fui eu que fiz. Esse aqui foi a Yumi. Não é a Yumi, não, é Amy. Ai, caiu. Deixa eu 15 de agosto. Esse aqui pode pendurar, mãe. É, hoje você fez, o médico fez alguma coisa? Hoje só tirou sangue. O que mais que fez? Fez mochi-mochi. Escutou o coração, o que mais? Também cocô pra... Tirou pressão? Não, pra... tirou pressão. E também cocô alguma coisa no dedo. Alguma coisa doeu? Não. Mas como tirou só um pouquinho. Com um pouquinho de medo, né? Aí quando você se acalmou, daí jogou, né? Você chorou? Não. É, e aqui vamos ver o que, a gente vai fazer hoje. Esse de costurar. Agora você monta ele, coloca as orelhas, tudo no buraquinho certo pra depois você só costurar. Tá faltando colocar outra orelha. Esse aqui é por último que a gente vai fazer só enfeitada ali. Mas esse que você quer? A orelha tem que colocar por dentro, filha, não é por fora, é aqui por dentro. Abre aqui, ó. Entendeu? Agora só tem que imaginar. Já mostra onde que você fez. Consegui. Já montou, agora ela vai costurar, né? Sai desse aqui no animal. Tá, aqui, essa. Não sacode muito ele que ele vai cair as mãos. Aí. Deixa aqui. Agora você vai pegar a linha, essa linha, e vai colocar aqui dentro desse buraco. Coloca pra mãe. Ah, me deu uma dor de cabeça. Que pequeno. Não é aqui. Deu. Vai, coloca o outro pé. Tá bom. Ah, de cima, agora lembrei. Depois que é de baixo. Aqui é duro, né? Outro pé. Agora por baixo. Esse buraquinho? Mas não sei. Não, mas. Ali. Ah. Eu puxo. Aí precisa ser assim. Uhum. Agora espera um pouquinho, depois que colocar o braço, que a gente tem que encher ele pra depois terminar de fechar. Se não fechar, se fecha todo, daí não tem por onde encher ele. Ah, pra encher? É. Deixa eu colocar a mãozinha nele. Não é esse pra encher? É, pode abrir já. Ah, é. Não sabia que é pra encher, mas é pra encher. Não sabia. Não sabia que era pra encher? Achei que é só petiango. Na foto tá todo petianco. Não, ele não é achatado. Petianco é achatado em português. Uau! Precisa ser pouco. Assim, uhum, né? Vai colocando de pouquinho em pouquinho. Enche primeiro aqui dentro do corpo. Enfia o teu dedo lá no corpo dele. Aí coloca mais pra ele ficar bem gordinho. Gordinho? Uhum, pra ficar bem bonito. Ai. Eu coloco o resto agora. Desse tamanho. Com o IDTI, meu pai. Tem que colocar todo esse algodão. Esse algodão ele veio já ao curtir certo. Entendeu? Esse enchimento. Uhum. Coloca colocar, mais. Deixa eu colocar na cabeça que vai ficar tudo. Pode colocar mais no corpo aqui. Quero fazer no corpo. Aí coloca o resto. Vai ficar muito gordinho. Bem gordinho vai ficar. Entendeu? Acho que já deu. Olha pra baixo. Aí. Puxa. Agora de por baixo. Por baixo agora. Sempre um por cima ou um por baixo, só na com a agulhinha. Na com... Com a agulha, é. Aqui. Aqui. Não é de verdade. Você pega assim, ó. Pega assim a agulha. Que é assim que você pega a agulha. Aí, agora você coloca no buraco de baixo aqui. Aqui? É. Aqui não.
Isso. Ah, pulou. Não sei, não precisa ser. Achou o buraco? Aqui nesse buraco aqui, ó. Ah. Pensei que era nossa, desse. Demorou 20 minutos pra fazer isso. Ai, deixa eu fazer bem rapidinho. Não tem problema, pode demorar. Agora por baixo. Ai. Aqui por cima. Ah, nossa, por baixo. Pensei que você precisa fazer pra baixo. Muito bem. Deixa eu ver. Agora por baixo. Por cima. Por baixo? Oh, desculpa, por cima. Deixa a mamãe ajudar. Aí, deu. Vai. Puxa bem forte pra ele ficar bem apertado, tá? Senão sai o algodão. Vai, puxa forte, puxa forte. Isso, de novo, por baixo. Errei. Deixa a mamãe ver. Aqui, não sei. Vai. Você sabe, tá certo? Ela tá ficando... Já deu, já tá pronto. Agora é só fechar aqui por baixo e deu, já acabou. Aí a mamãe vai amarrar, não, por cima. Aqui, desculpa, a mamãe falou errado pra você. Pensei que era pra baixo, se for pra baixo. Deu, fecha. Último. Deu. Ai, não usou todos, né? Não. Tá indo. Tirar o adesivo, tá aí um adesivo nele. Quer que eu tire pra você o adesivo? Você consegue tirar sozinha? Aham. Uhum. Consegui. Qual que é essa mais? É o tiro. É, esse é o mais. Assim? Uhum. Ou coloca do jeito que você quiser. Então, a Amy foi dormir, acabou dormindo. A gente não gravou mais porque eu tava ajudando ela, daí eu peguei acabando, tava com pouca bateria. Deixei o celular carregando. Aí logo a enfermeira veio no quarto fazer o procedimento de dar o remédio, tirar a pressão dela que ela passou da noite, escutar o coração. E aí depois a Amy ficou olhando televisão e dormiu. E eu fiquei aqui arrumando as coisas no quarto. Então só vim terminar o vídeo mostrando pra vocês o resultado da atividade que a gente fez hoje à noite. Então acaba aqui o dia 15 de agosto de 2017. E então é isso, gente. Tchau, tchau.